quarto à direita do corredor, que tem um banheiro integrado. Eu vou entrar aqui só para visualizar. Tá tudo como estava antes, tudo normal. Banheiro também todo normal, tá? Então, dou por encerrada hoje, dia 23 de novembro de 2022, a vistoria final do imóvel de Eric Cazenave e de Reveca Cazenave. Ou, desculpe, de Reveca Tapie.